YouTube! Olá! Tudo bem, Alexandrina? Tudo bem! Ah. Um domingo maravilhoso para vocês, que Deus abençoe a nós, porque agora a gente vai cozinhar. Agora a Alexandrina vai cozinhar. Fazer uma receita especial. Fazer uma receita especial de berinjela com carne moída. Recheada com carne moída. E que vai tomate, dois tomates, uma cebola ralada, salsinha, cebolinha, meu tempero baiano e o pimenta do reino, queijo ralado e berinjela. E a berinjela que tá aqui em cima. Beleza! Oh, que linda a berinjela, ó. Nossa, que tamanho de berinjela, linda! Você escondeu o rosto atrás dela? Escondeu, é grande, hein? Atrás da berinjela. Falou então, Alexandrina. Vamos, agora eu vou pôr a carne para refogar. Que eu vou estar ralando o tempero da carne. Para fritar a cebola com azeite. E para você refogar a carne moída. É. Tá legal. Aqui, ó. Um azeite, isso aqui chique. Um azeite. Agora espera esquentar lá, que eu vou pôr aqui a cebola, viu? Bem soltinha, entendeu? Uhum. E aí, se você quiser dar um tempo enquanto tá eu legal. Vou soltando ela aqui, tá aí legal. Você pode dar um tempo enquanto eu cravo aqui, tá bom? Beleza, então. Aí, na hora que ela soltar aqui, eu vou pôr as outras coisas. É, daí eu dou continuidade. É. Então, um abraço. Oi, gente, vamos pros comerciais. Uau! Aqui agora eu vou pôr salsinha e cebolinha. Tem aqui, ó, salsinha e cebolinha. Então, já deu uma boa refogada na carne. Já, então, já. Aqui agora tomate. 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 Uhum. Agora eu vou estar mexendo, cara. É. Aqui. Tá vendo? Isso aí pra comer com pão deve ser uma delícia, né? É, isso aqui tá uma delícia. Agora eu vou estar lavando as berinjelas. Porque aqui só é pra dar uma refogadazinha. Que depois vai assar nas berinjelas, certo? Beleza. Tá filmando, Alexandrina? Eu não, Valdemir. Eu tô cozinhando, você que tá filmando. Ah, nossa senhora. Aí, perdi a noção do tempo. Vou cobrir aqui. Beleza. Olha que bonita ficou a carne. Nossa. Então vamos. Parece um pão bem fresquinho agora, hein? É que no, lá onde a gente foi fazer compra. Lá não vende pão mesmo, né? Não tinha pão. Sacanagem. É. Agora eu vou estar lavando as berinjelas. Certo, Alexandre. Ó, que bonita. Que chique. As berinjelas tá chique igual você, Alexandre. Eu tá chique igual eu? Mas eu sou chique. A berinjela não tira o talo. Ah, é? É, só lava. É com talo e tudo? É. Você fala o cabinho dela, esse cabinho dela aqui. Ah. Eu vou dar uma cortadinha aqui. Só na pontinha dele? Só na pontinha, pra tirar esse trechinho. Agora você corta ela fatiada assim? Não. Olha como que é. Você tira essa tampinha aqui. Ah. Esse pretinho aqui. Ah, só a pontinha do cabinho dela. É. E aqui agora... Você não precisaria de uma faca mais comprida, não? Não. Precisa, não? Não. Tá vendo? Essa daqui, olha.
Como é que fica? Vira do lado aí, é. Legal. Agora aqui você tira isso aqui, ó. Ah, o miolo dela você tira. Aham. Uhum. Ah, você faz um coxinho. Um coxinho, é. Ah. Aqui você faz mais fundo o coxinho dela. Ah, limpa toda a semente dela. É, não tira a semente, é só pra fazer um coxinho. Ah, é só possivelmente fazer um coxinho mesmo, porque pode ser comer com semente. Pode ser com semente. Olha. Nossa. Aqui tá o coxinho da berinjela. Nossa, tá parecendo aquelas canoas lá da Bahia. Aqui é. Vamos entrar aqui dentro e nadar. Sim. Vendo? E você vai pondo elas aqui, ó. E ficou funda mesmo, né? Ficou. Aqui de novo, você vem, põe a faca aqui, a ponta da faca aqui, ó. E corta só a tampinha, só. É, e vai tirando, fazendo aqui assim, ó. Legal. Essa daqui não joga fora. Ah, entendi. Entendeu? Agora aqui você vem, tira aqui, essa daqui. Essa receita é interessante, eu nunca vi, é pra fazer isso com a berinjela, não. Ah, é. A berinjela dá pra fazer um monte de coisa. É, né? É. E a berinjela é saudável. Agora aqui, depois eu vou passar um salzinho que eu vou pôr elas aqui assim. Pra elas ficar assim, ó. Em pezinhos aqui. Ah, você calça ela. É. Com a própria tampa dela. A própria, esse pedacinho aqui, ó. Uhum. Porque pra não jogar fora. Uhum. Porque não pode jogar fora a berinjela. Daí essa tampinha dela você usa como calço. É, como calço. Pra equilibrar a canoa. É. Aí eu vou estar passando aqui um pouquinho de sal nelas aqui, ó. Aí você passa um sal na tampinha. É, na tampinha. Uhum. Pode guardar, refogar e comer. Como que pode usar ele como calço, aqui, né? Eu vou estar pondo elas fazer aqui, ó. Aqui. Pra elas ficarem deitadinhas aqui. Certo? Uhum. Tá filmando? Sim, senhor. Poderia ficar aqui no meio certinho. Uhum. Legal. Legal? Agora eu vou estar. Eu vou estar enchendo ela com a carne moída. Carne moída já refogada. É, a carne moída já está refogada. Sim, senhora. Agora a gente vai estar pondo aqui. Agora assim. Você vai encher os barcos. É, vou encher os barcos. Em vez de pôr peixe dentro do barco, você vai colocar carne moída. Eu vou pôr carne moída. Olha que legal. Aqui, ó. Cara, isso vai ficar muito bom. Vai. Uma dessa é um almoço. É. Bom, pra quem come bastante, né? Não, é que a berinjela ela é gostosa de qualquer jeito, sabe? Não, eu falo assim por causa do tamanho, a quantidade de produto que vai dentro. E a berinjela, o tamanho da berinjela. Eu mesmo acho que não consigo comer uma dessa inteira, não. Não? Uh-uh. Ela vai murchar um pouco. Ah, ela murcha, né? É, não muito. Mas aqui ainda vai mais coisa aqui em cima. Achei legal você deixar esse cabinho aí. Hum? Esse cabinho é interessante. Ele ficou interessante com o cabinho, né? Uhum. Pera aí que eu vou estar arrumando ela daqui. Que eu vou estar fazendo outro processo nela. Agora eu vou pôr o queijo parmesão aqui em cima, ó. Uhum. Cara, isso vai ficar muito bom. Ó, um pacote de queijo deu certinho, ó. Uhum. Isso vai dar um sabor diferente, viu? Tudo. Agora eu vou estar cortando o queijo aqui. Aqui você corta assim as tirinhas. Ela quer ficar encostada uma com a outra. É, eu vejo que nasceram juntos. Não tem gente que é encostado? É. Então, a berinjela. É, tem a pessoa que é encostada no NPS. Tem pessoa que vive encostada nos outros. Tem pessoa que gosta de ficar encostada no barranco, na parede.
acho que a berinjela tem isso aí então também, né? A berinjela também tá assim, querendo ficar encostada. É, vamos pôr um pedaço maior, deixa eu descer. Tudo lotado. É. Não de peixe. Não de peixe. Carne moída. Carne refogada. Refogada com... É, queijo mussarela ralado. Queijo mussarela ralado. Queijo parmesão em cima, fatiado. É. E tomate. E tomate. Mão. Beleza. Ó, os barcos estão estacionados. É só sair agora. Está estacionado. Vamos pegar o barco. Isso, Janeiro. Eu tô levando o barco pro mar. É, mesmo motor isso. Que isso? Ficou bonito, hein? Agora, a carga tá até amarrada, olha que beleza. Tá amarrado pra ele não cair. Bom, agora? Agora forno. Fuego. É. Vamos esquentar o forno. A quantos graus, Alexandrina, hein? Eu não sei. É normal, né? É normal. Normal, tá. É. Não pode ser com tanta pressa também, não, né? Não pode. Então tá. Não pode. Vamos nessa. Beleza? Ó. Uau! Aqui. Beleza. Beleza? Olha que bonito. Vou dar uma olhada nela. Ah! Bom. Vamos lá. Quanto tempo, Alexandrina? Até assar. Sim. Ah, então tá. É olho nu, né? Olho nu. Tá legal. No elo. Quando elas murchar. É. Beleza. É. Então tá ok. Então o segredo é elas murcharem. Elas murcharem. Tá legal. É. Elas vão murchar. Derreter o queijo, murchar o tomate. Murchar o tomate. Pronto. Que elas vão murchar. Beleza então. Tá bom? Até mais. Até mais. Um abraço. Um abraço. Ai, ai. Essa receita é fácil. Vamos lá. Essa receita é muito fácil e barata. É mesmo, né? É barata essa receita. Pode qualquer um fazer em casa. Tá, beleza? Okay. Faça em casa, é uma delícia. Faça em casa que vocês vão adorar. Ah, tchau, gente. Beleza, Andrés. Esse daqui eu não vou jogar fora. Porque aqui serve, eu vou pôr de molho. Eu vou beber, tomar essa água aqui para colesterol. É. É bom para colesterol e diabetes. É o miolo da? É o miolo da berinjela. Muito. É, não pode jogar fora, gente. Ó, é remédio. E eu vou tomar também. E eu vou tomar. Legal. Pra eu ficar linda e maravilhosa. Fala então, Alexandrina. Beleza? Eu também quero uma copada disso aí. Você quer também, Valdomiro? Você desmanchar a banha da sua barriga? Quero, claro. Opa. Que é bom pra saúde, é comigo mesmo. É, então tá bom. Até mais. É. E aí, Alexandre? Vamos lá tirar. Tá pronto? Tá pronto. Beleza. Beleza. Oh. Nossa, ficou tudo murchinho. Que belezinha. Aqui, ó. Ela diminuiu pouca coisa também, né? Ela diminui pouca coisa. É porque tá cheio de carne também. Entendeu? Nossa, derreteu todos os queijos. Ó, ó. Legal. Então vamos esperar esfriar. Vamos esperar esfriar e fazer o arroz, porque eu vou fazer outro jeito no arroz. Beleza, tá bom? Então. Até mais. Até. Olha, Alexandrinho, tá ficando bonito, hein? Esse olho de prato, hein? Aqui, ó. Muito bom. Já filmou elas aqui, a berinjela? Uhum. Agora eu vou pôr aqui esse outro, ó, Valdomiro. Uhum. Aqui, ó. Vamos lá. Isso. Essa Alexandrina é inteligente demais, cara. Agora aqui, ó. Bem no meio. Bem no meio. Muito bom. Ah, agora vamos pôr a berinjela. Três pratos. É. Muito bem, Alexandrina. Certo? Agora, ó. Cara. Não cuidado, se vocês não precisam de apoiar nem primeiro. Tá. A gente não vai comer uma berinjela inteira, Valdomiro. Ah, tá. Você quer tirar? Ó. Ei!
Muito simpático esse prato. Muito bonito, não tá? E deve estar uma delícia, uma o melhor. Uma delícia. Agora a gente vai comer agora. Com certeza. Beleza? Não, você primeiro. É, eu primeiro. Então, então tá. Eu vou estar tirando daqui. Não. Eu vou comer uma berinjela toda, vou ver. Ué, se você não aguentar. É muita coisa. Por isso se você não aguentar, eu como o resto. Mas uma berinjela é muito, Rodrigo. Ué. Nossa senhora. Você acha, Alexandre? Você quer que eu engorde, é? Não, eu quero que você mantenha o corpito. É difícil. Nossa, é muita comida. Nossa. Olha, gente. É bom. Faço... Olha que delícia. Ah. Gente, isso aqui tá dos deuses. Tá de comer rezando. Ó. Tá de comer rezando. Faço em casa que vocês vão adorar. É isso aí, Alexandrina. Depois eu vou experimentar desse filme aí, tá? Uhum. Até mais, então. Até mais. Gente, a gente está com uma vizinha aqui, uma convidada especial, que ela está almoçando mais a gente, que é a Elza. Aí, a Elza. Ah! Então, agora vamos mostrar para vocês, olha, o tamanho. O prato que eu vou comer agora, amigos. Ó, se alguém tiver servido, eu daqui a pouco... Eu mando aí pra vocês. Vocês querem? Aqui, ó. Ei, Elzinha, hein? Gente, muito bom. Muito bom. Vamos fazer igual a Ana Maria Braga? Olha lá, gente, ó. Eu não faço isso. Bada a mesa, olha, minha gente. É que a Elza é magrinha, né? Eu não faço isso. Bada a mesa, igual a Ana Maria, ó, gente, ó. Ó, eu não faço isso porque se eu for pra debaixo. Mostra aqui, meu filho. Não, aí vai ter que chamar o bombeiro. Aí vai ter que chamar o bombeiro. Se eu for pra debaixo da mesa, eu não levanto. Tem que chamar alguém. Bombeiro. Amigo, só. Daqui é da Baiana, viu? Olha só. Olha só. Olha o recheio, amigos. Olha. É? Ô, Elza, sim. Que nota você daria pra Alexandre nessa receita aí? Do mil. Nota mil? Do mil. Aí sim, hein? A carne não tá com muito sal. Valeu, Elza, obrigado. Nossa. Ana Maria, morra de inveja. Ah, agora tá filmando, já? Uhum. Agora já. Olá. Oi, lá. Agora... Eu vou experimentar essa maravilha que a Alexandre me preparou, essa receita maravilhosa. Diz a Elza, está nota mil. Bom, claro, né, Valdomiro? Agora eu vou experimentar. Experimente. É, eu também tenho o direito de falar a minha nota, né? É, por favor. Ai, ai. Nossa. Tá filmando, Alexandrina? Tô filmando, Valdomiro. Tá olhando pra mim? Tô, lindo. Nossa! Essa maravilha que a Alexandrina. Isso! Você vai comer isso tudo, Valdomiro? Vai um tiquinho mais tarde. Porque aí tá muito grande, cara. É uma berinjela toda. Você quer ficar gordinho? Não, mantém o corpito. Ai, corpito. De balão? Ah, é. Pronto? Agora eu vou ali filmar a minha planta, tá bom? Nota 10. 10? Não. Mil. É, mil e 10 é a mesma coisa, né? Tá bom. Eu vou lá filmar... Os deuses. Ficou? Dá pra comer rezando? Dá pra comer rezando. Ah, então tá bom. Joga um... Só não entra debaixo da mesa aqui, igual aquela menina da igual a Elza fez? Porque se você fizer igual a Elza fez, você vai cair e vai ter que chamar o guincho pra levantar daí. Não, eu ia falar aquela menina lá da Rede Globo faz, entra debaixo da mesa. Ah. Se eu fazer, vai ter que chamar o corpo bombeiro pra arrancar. Daqui a pouco a gente vai mandar um abraço pro nosso seguidor do YouTube. Muito obrigado. Daqui a pouco eu vou mandar um abraço pra todo mundo. Um abraço. Tá. Uau. Agora, peraí que eu vou... Vai comendo aí que eu vou ali filmar minha planta. Nossa,
É pra filmar a planta, não a bagunça da casa. Ah, eu filmo aqui. Ah, tá. Não, tá no mesmo lugar. Ai, tá filmando a planta. Olha aqui a planta, ó. Ah. A samambaia. Olha lá a samambaia. Olha lá a samambaia. Olha aqui a planta. Olha lá. Agora aqui, ó. Zulu! Zulu? Zulu? Zulu, não quero sair no vídeo? Zulu, mamãe chamar, ele tá comendo. Ah, então deixa. Depois eu filmo ele. Ó, oh, gente. Tô filmando as minhas lindas plantas. Agora já vou pra dentro de casa de novo. Aqui está Nossa Senhora da Aparecida, a nossa protetora. E agora cheguei perto do Valdomiro de novo, ó. Ele ainda tá aqui com a barriga de tanquinho comendo. Tanquinho, tancão? Tanquinho. Agora não desliga, Valdomiro. Não dá vontade de parar de comer, não. Nossa, não, pare só um pouquinho pra você desligar aqui, porque tá. Meus bracinhos tá doendo já. Gente, daqui a pouco então a gente vai mandar abraço pra vocês. Pra vocês tudo. O Valdomiro tá muito metido, cara. Uau! Vamos. Pronto. Pronto? Pode falar, Alexandre. Já ligou? Sim, senhora. Então, agora, depois daquele prato delicioso que eu fiz, é a berinjela recheada com carne moída e queijo, agora a gente vai estar mandando os abraços pro pessoal. Você tá tão fraquinha, Alexandre, o que tá acontecendo com você? É que eu comi demais. Eu comi demais, eu acordei muito cedo também, agora tá me dando sono. Barriga cheia, pé na teia. Aí em vez de assim, barriga cheia, pé na teia, barriga cheia, pé na cama agora, vou dormir. Então tá. Vai falando. Toda. Ida Celeste do Paraná. Um abraço. Isso. Valdeir e Sônia de Piracicaba. Um abraço. Cida do Recife, Jaboatão do Recife. Um abraço. E Jair. Ah, Jair do Jacarezinho, Paraná. Um abraço. Um abraço. Mauricéia Exito. Ô, oh, Mauricéia. De Itaquera. Um abraço, Mauricéia Exito de Itaquera. Um abraço. Adelita e Gilberto de São Paulo. Um abraço. Que estiveram aqui em casa esse dia. Um abraço. Quem outro que tem que fazer aqui? A Sônia de Salvador. Um abraço. Eu vou, enquanto você vai falando aí, eu vou falando aqui. A Divani de Candeias, Bahia. Ô, oh, Edivani, um abraço de Candeias, Bahia. Agora eu não esqueci, Edivani. Um abraço pra você. Pronto, Angelina. Acabou? Por hoje é só. Ah. Agora é com você, agora um abraço pra quem mesmo? Um abraço. Olha o bagulho, eu esqueci. Um abraço pra Lena. Odília. E o filho dela que chama André. Um abraço, André, filho da Odília. Um abraço. Agora eu não esqueci dele. E, é, um abraço pra... Ontem de tarde, Valdomiro, você não tava aqui. Mas ligou um rapaz. Sim, ele deixou o número do telefone. Ele deixou o número do telefone, só não. Que eu não consigo ver, você não viu. É, você esqueceu do nome dele. É, eu esqueci do nome dele. Mais um abraço, então, você sabe. Mais um abraço pro rapaz que ligou ontem de tarde, que eu esqueci o nome. Um abraço pra você e sua família toda. Que Deus te abençoe a vocês. E a... um abraço pra todos que eu esqueci o nome. Tchau, tchau. Acho que sim. A Ana Padovani, meu você Deus do céu. Você já mandou. Oi, Ana. Olha o Luiz enchendo seu saco. Um abraço para todos vocês. Um final de semana maravilhoso, cheio de muitas bênçãos. E vai desculpando os que eu não mandei porque eu esqueci o nome. Mas já se sinto abraçada por Alexandrina. Toda vez. Ah, faltou a...
Nossa, eu não, não, deixa eu falar. Eu que lembrei e acabando de esquecer. Agora ela que lembrou. Desculpa, Chayra. Um abraço pra você e pro seu esposo. Um sucesso na sua banda aí na Bahia, viu? Um abraço. Um abraço pra Creuza e Davi e a amiga dela. Um abraço. Olha, eu tô lembrando demais, viu? Você tá bom de memória, hein? Eu acho que foi a berinjela, vai bem pra memória. Então, tchau. Tchau, gente.